importava bastante coisa, mas às vezes não tinha nem para quem mandar, né? Às vezes a mercadoria a gente tinha que passar a máquina em cima ainda, porque não tinha para quem passar. Pequenos preços, não tinha conhecimento do que a gente tinha na mão, que a gente poderia vender, agregar valor lá fora maior. A agricultura orgânica foi a grande diferença aí para eles. A gente passou do convencional ao orgânico. Conquistamos duas feiras, estamos sendo valorizados também. Primeiramente, nós tiramos a figura do atravessador do processo. E a partir daí, criamos os canais de comercialização que substituíram o atravessador. E no nosso caso, foram as feiras orgânicas. Nós ajudamos eles com semente, né? No começo, eles não tinham nenhum tipo de carro para poder estar se levando o material daqui direto para a feira. Eu vinha com um carro oficial para poder dar ajuda, essa assistência. Foi bom, melhorou 100%, graças a Deus melhorou, e eu tenho certeza que vai melhorar mais. A gente pretende investir mais, né? Põe mais empregado, põe mais 4 empregados. Aí pretendo arrumar mais uns 2 empregados. A gente conseguiu tirar um carro através da agricultura familiar e melhorou para nós também, porque a gente não conseguia crédito.